Ônibus lerdo da porra, puta que pariu, velho. Eita, ônibus lerdo, velho. Olha uma viúva ali, ó. Pensa em um ônibus lerdo, velho. Pensa em um ônibus devagar. Não passa de 40, velho. Se você tinha esperança que essa porra andasse, tá errado. Não vai andar de jeito nenhum. Esse foi o vídeo aí viajando no Higer Azul e A12BR. Deixa seu like, se inscreve no canal. Curte, compartilha, enfim. Tamo junto. Um abraço a todos vocês. Pra fortalecer. E olha ali o Nicolas, ó. Ó, olha.